Tom Ridão e a armadura metálica. Tom, é muito legal a delegacia de polícia patrocinar uma cavalgada durante a Semana da Natureza. Faz parte do nosso trabalho, minha jovem. Pessoal, o campo tá liberado. A gente podia galopar. Legal. Ela disse galopar? Eu vou pular fora desse carrossel maluco. Ah, não vai não, Skulovitch. Se todos vão galopar, vocês também vão. Primeiro vamos descansar e aproveitar a natureza. A natureza é legal. É, adoro a natureza. Principalmente aqui no chão. Uou! Uou! Essa não! O que está acontecendo? O que deu nos cavalos? Eu não sei. Vamos embora! Temos que sair daqui. Zordon! Zordon! Droga, ele não responde. Melhor a gente ver o que é. Já está bem escuro. Duvido que Book e Scoop perceberão que sumimos por alguns segundos. Ah, não. Alpha está offline. E os computadores desligados. Zordon! Ele sumiu! Quem ousa entrar sem ser anunciado? O quê? Quem ousa fazer uma pergunta a mim, Dom Ritão? Dom quem? Zed? O quê? Rita, conhece esse intruso? Quero que conheça Dom Ritão, meu pai! O quê? Zordon, o que houve? A energia do centro de comando foi interrompida temporariamente. Ué, interrompida pelo quê? Uma presença incrivelmente maligna que cruzou a órbita da Terra, lançando escuridão por todo o planeta. Mas que tipo de presença? Não posso ter certeza, Tom. Entretanto, tenho minhas suspeitas. Vejam o globo visualizador. É o Dom Ritão, pai da Rita. Peraí, a Rita tem pai? Bela árvore genealógica. Primeiro Rito e agora isso. Dom Ritão é uma criatura muito perigosa. Ele conquistou a galáxia M51. Estamos trabalhando num novo mecanismo de defesa para proteger vocês durante a batalha. Uma poderosa armadura metálica. Armadura metálica? O escudo de defesa da armadura metálica ficará nos seus uniformes. A armadura se conecta diretamente com a grade de morfagem. Para receber a força, usem um comando. Armadura metálica, ativar. Ah, bom, legal. Mas cuidado, Rangers. A armadura metálica deve ser usada somente em situações de emergência. Os efeitos sobre seus poderes podem ser devastadores e ela deve ser utilizada com cautela. A armadura metálica é legal, Zordon, mas precisamos do Falcon Zord e Ninjor. E Reed e Zed ainda estão com eles. Aí, pra onde foi todo mundo? Gente, temos um problema. Cadê? Não sei aonde podem ter ido, mas meus anos de experiência na polícia e meu instinto apurado me dizem que essa escuridão só tem um significado. É que acabou o horário de verão, senhor? Não, seu marshmallow mental. Significa que vai haver o ataque de um monstro. Monstro! Ataque! Precisamos de alguém que vá buscar ajuda. Qualquer voluntário, um passo à frente. Sabia que podia contar com vocês. Você casou com Lord Zed? Não podia ter casado com alguém que tivesse cabeça? Eu posso não ter cabeça, mas capturei o Falcon Zord e também o grande Ninjor. O que tem a dizer agora, hein? Eu não acredito. Mas é verdade, pai. Veja! Essa não! Estou livre, finalmente. Agora nunca vão me pegar. Seu projeto inacabado de prole. Como pude deixá-lo escapar? Puxa, pai, desculpe, aconteceu! Pegue ele! Não, também! Eu tô indo! Esse tampinha é essencial ao meu plano maléfico! E qual é ele, temido pai? Digamos que envolve um certo cristal.
o cristal Zel, para ser exato. Estão procurando por mim? O cristal Zel jamais será seu, Dom Ritão. Peguem ele! Ninja! Olá, Rangers! Temos assuntos importantes para discutir. Dom Ritão tramou um plano cruel. Como eu suspeitava. Ele quer o Cristal Zel. O Cristal Zel? Rangers, o Cristal Zel é uma das fontes de energia mais poderosas do universo. Há milhares de anos, o povo da galáxia M51 o escondeu de Dom Ritão nas profundezas das cavernas da ilusão. Então, colocaram um campo de força em volta do cristal, impedindo que qualquer pessoa que não tivesse o coração puro pudesse tocar. Não podemos arriscar que ele pegue o cristal. Onde ficam as cavernas da ilusão? Infelizmente, as cavernas da ilusão estão na Lua, diretamente abaixo do palácio de Rita e Zed. Zed conquistou o palácio alienígena acima das cavernas. Sua maldade corrompeu a bondade do palácio, mas não pôde destruir a pureza que há nas cavernas abaixo. Achávamos que o cristal estaria seguro longe de Zed, mas Dom Ritão é muito mais velho e bem mais sábio em sua maldade. Além disso, o poder do cristal aumenta com o tempo. Se Dom Ritão pegar o cristal Zel, poderá dominar todo o universo. Jamais vai conseguir o cristal Zel! O campo de força irá destruir qualquer um que tenha um grama sequer de maldade! Ah, ele está certo, papai! Ele já tentou pegar o cristal Zel e veja o que aconteceu com o rosto do Zed! Muito engraçado, Rita! O campo de força não é nenhuma piada! Nenhum mal já conseguiu penetrá-lo! Não se preocupe, seu pai está em casa e vou cuidar de tudo! Você, cérebro, dê isso de comida aos Tengas! Que é isso? Uma coisinha para dar mais força a seus bicos. O Rito e o menino macaco vêm comigo para minha caveira espacial. Seu pai vai fazer tudo ficar errado. Aonde vai essa criatura miserável? Fica fria, Rita. Eu já digo para você. Parece que a caveira espacial do seu pai está indo para a Terra. A gente já chegou, pai! Ei, já chegou? Não me incomoda, moleque. Eu tenho que trabalhar. Tá legal, trabalha. A gente fica assistindo. Você pega eles, pai. Afastem-se. Vou criar um monstro que vai humilhar todas as criações de Lord Zed. Abre-se, Sésamo. Vejam. Globo azul. O que vai fazer agora? Vou corrigir o seu erro e capturar Ninja. Então usar o Globo azul para absorver seus poderes. De que isso vai servir, vossa malvadeza? Pensei que quisesse o Cristal Zel. É, exatamente. Com os poderes de Ninja, o monstro Globor vai capturar os adolescentes de Zordon e vamos usá-los para libertar o Cristal Zel. E depois? Fala! Quero ouvir! Anda logo! Fala! Então vou usar o poder do Cristal para dominar o universo. O Dom Ritão voltou! Lord Zed, já alimentou os Tengas? Sim, já fiz isso. Claro que fez, papai querido! Aqui! Tenga, Tenga, Tenga! Excelente! Ordene que os Tengas ataquem os humanos. É isso! E que por perto, Rito. E aprenda como um mestre de verdade joga o jogo da maldade. Cadê? É você! Saquei! É isso! Ai, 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 ai! Deve estar acontecendo algum ataque. Olhe, os Tengas estão atacando Book School. É melhor não nos arriscarmos. É hora de morfar! Poder do Ranger Branco! Poder do Ranger Negro! Poder da Ranger Rosa! Poder do Ranger Azul! Poder da Ranger Amarela! Poder do Ranger Vermelho! Anda, cavalinho!
eu vou dar um fora daqui! Beleza, vamos cuidar logo disso. Não são tão durões! Vamos! A gente dá conta deles! Estou a caminho! Rangers! É hora de show! Gabor, roube os poderes de ninja! Ninja! Mas o que é isso? Quem é você? Me solta! Larga! Ninja! Cuidado com isso! Às vezes, a melhor saída é para cima! Mas o que é isso? Você de novo? Agora seus poderes serão meus! Aquele monstro azul pegou o ninja! Tengas estão fora de controle! Nunca! Só acaba quando nós dissermos, entendeu, Tenga? Vocês estão aguentando? Ainda estamos aguentando, mas eu não sei por quanto tempo. A coisa tá feia. Ah, eu sei. Parece que temos uma situação de emergência. Acho que precisamos de muita ajuda. Isso mesmo. Tá legal, pessoal. Vamos nessa. Armadura metálica, ativar! É hora de ver do que essa armadura é capaz. Certo! Essa armadura metálica é incrível. Zordon, usamos as armaduras metálicas com os Tengas. Eles estavam fortes demais. Eu temia que isso fosse necessário, Baby. A situação está se deteriorando mais rápido do que eu imaginava. É, temos que recuperar o Falcon Zord e impedir que o Dom Ritão consiga o Cristal Zell. Então um de vocês deve capturar o Cristal Zell e destruí-lo. Dom Ritão irá buscar seu poder incessantemente enquanto ele ainda está intacto. Um momento, não está dizendo... Sim, Baby. Um de vocês deve se aventurar pelas cavernas da ilusão abaixo do palácio de Rita e Zé. Não temos escolha, galera. Eu vou. Eu também. De jeito nenhum. Tommy, se você vai entrar nas cavernas da ilusão, vai precisar de alguém para manter Rita e Zé ocupados. Posso fingir que mudei de ideia e dizer que quero ser má novamente. Quer mesmo fazer isso? Bom, como você disse, não temos outra escolha. Saiba de uma coisa, Tommy. A armadura metálica não irá operar fora da atmosfera da Terra. Não deve contar com esses poderes de proteção na Lua. Vamos nos esforçar, Zordon. Legal. Tá. É hora de morfar! Poder do Ranger Branco! Poder da Ranger Rosa! Alguém está vindo. Se esconde! Por aqui. Como vamos operar os Megazord, Shogun e Ninja ao mesmo tempo? Esse dispositivo está ligado ao centro de comando e imita as leituras de energia do Falcon Zord. Então, deve permitir que a gente opere tanto os Shogun Zords quanto os Ninja Zords. Ótimo trabalho, Billy. Obrigado. Só espero que sirva. Afinal, ele não substitui o poder de um Falcon Zord. Que dor de cabeça! É inútil lutar.
Meu Grobor já sugou grande parte de seus poderes. Eu me lembro. Não vai conseguir se safar, Dom Ritão. Por que todo mundo diz isso para mim? Eu vou me safar, sim. Me solta, seu bandido. Ainda vai chegar o dia. Grobor? Sim, chefe. Preste atenção. É hora de chamar a atenção dos Rangers. Ataque a cidade. Deixa comigo. Aí, Dom Ritão lançou um ataque. Rangers, precisam defender a Alameda dos Anjos. Que o poder proteja vocês. É hora de morfar. Força do Ranger Negro! Poder do Ranger Azul! Poder da Ranger Amarela! Poder do Ranger Vermelho! Shogun Zord Vermelho, ativar! Shogun Zord Azul, ativar! Shogun Zord Negro, ativar! Shogun Zord Amarelo, ativar! Preciso ajustar o sistema para o dispositivo funcionar. Beleza, eu vou procurar o monstro do Dom Ritão pela cidade. Valeu, Adam. As mudanças do sistema estão completas. Mas vou precisar de alguns minutos para instalar o controle remoto. É melhor correr. Não temos muito tempo. Tudo bem. Assim que o dispositivo estiver ativado, o Megazord Ninja deve ficar pronto. Lá vai. Megazord Ninja remoto online. Tomara que funcione. Eu tô captando um monstro em meio a alguns prédios abandonados. Vamos lá. Então, eu estava assistindo. Os Rangers estão atacando com seus ordens. Você vai ter tanto azar quanto nós tivemos. Meu Grobor vai absorver a energia dos seus ordens. O que é que tá vendo? Estamos perdendo força rápido. O monstro está absorvendo a força do Megazord Shogun à distância. Isso quer dizer que ele pode entrar no Megazord Ninja também. Se o monstro sugar os dois Megazords, a gente já era. Esse Dom Ritão está me dando muita dor de cabeça. Porque meu pai é melhor do que você em ser mal. Queria poder chegar até os Power Rangers antes dele. E se um Power Ranger ajudasse? Até parece que isso é possível. Ei, espera aí, hã? Essa voz? Hã? O que você está fazendo aqui? Eu mudei de ideia. Rita Repulsa. Lord Zedd, eu quero ser má de novo. Não sei não. O que você acha disso, Rita? Eu sabia que a minha gatinha ainda tinha maldade em seu coração. A Ranger Rosa agora é nossa. Continua. Eu vou pular fora desse carrossel maluco. Ah, não vai não, Skulovich. Se todos vão galopar, vocês também vão. Mas primeiro vamos todos descansar. E aproveitar a natureza. É, eu adoro a natureza. Principalmente aqui no chão. Uou! Oh! Uou! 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 Peraí, onde é que você vai? Onde você vai? Uou! Uou!